Car. Garantia de confiança. Direita 3, muito longa, não corta. E abre 20. Atenção, tarde, não corta. Direita 3, menos faixa. E fica com esquerda 3, meia longa. 80. Direitilha 40. Direita 5, não corta e faixa, logo esquerda 3 menos. Com direita 4 mais, não corta e abre, 70. Direita já trava, 20, esquerda 3. E abre, 150. Atenção, direita 3, corta pouco. Abre mais 20, direita 3, não corta. Logo esquerda 3, corta. Com esquerda 6, afundo longa, 20. Direita 5, rapa. Logo esquerdilha a travar, corta. Direita 3, rapa. 20. Esquerda 6, corta, 30. Atenção, esquerda 3. Com direitilha, 30. Direita 8 a fundo, não corta, 70. Direita 5 menos, não corta. E topo com direita 8 a fundo, 30. Atenção a travar, esquerda 7, fecha logo em 2 menos, meia longa. E corta pouco. Nordcar, garantia de confiança.